Boa noite. O Som Brasil de hoje traz a música de Milton Nascimento. Aos 13 anos, Bituca, como é carinhosamente conhecido, já cantava nos bares da vida. Pelas esquinas de Belo Horizonte fez amigos e com eles fundou um clube que marcou a história da música popular brasileira. Mundialmente reconhecido e premiado como um dos mais influentes músicos contemporâneos, Milton vem encantando gerações. Maria, Maria, anda, uma certa magia, uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria, é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais sorte. Lembra de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Paixão e fé, faca molada.